Opa, tudo bom? Tudo bom com vocês? Ah, eu tô bem também, mas você não perguntou, né? Você não tem educação? Hoje eu vou usar a ideia de um inscrito que me mandou lá no Instagram. Ele falou pra eu pesquisar kkkk no YouTube pra ver o que aparece, né? E eu fiquei curioso, mano, como assim? E é real, porque às vezes eu utilizo risadas nos meus títulos, tá ligado? E tem pessoas que também usam. E eu quero ver se esses vídeos são engraçados. Esse é o vídeo! Esse é o vídeo! Gostou, gostou? Não gostou? Hoje eu tô maluco. Então vamos para o vídeo, puxa a vinheta! Não tem vinheta. Uou, uou, essa é a vinheta. Uou. Vamos pesquisar aqui, ó. KKKK. E vou filtrar última hora. Vamos ver. Só no interior ouvindo. KKKK. Nenhum. Não. O que leva uma pessoa a postar um vídeo desse no YouTube? Fala pra mim. O vídeo do cara tem 2 minutos e meio. Fazendo umas caretas. Bem pior do que imaginava. Muito pior do que imaginava. Que madrugada gostosa, bora papiar. Deixar os problemas derrubar a gente aí é complicado. É complicado. Eu tô com um problema chamado falta de dinheiro, né? Eu também tenho isso aí. Falta de dinheiro, a situação tá difícil. Tá difícil. Isso aí. Faz parte da vida, né? Faz. Realmente. É de altos e baixos que a gente segue a vida. Essa mulher não tá bem não, hein? É, olha, tem algo aí, hein, mano? Ignorando a Manu por 10 minutos ou mais. KKKK. Nenhuma dúvida, só. Solta a vinheta. Gente, hoje... Cadê a vinheta, velho? Solta a vinheta. Cadê a vinheta? Solta a vinheta! Então, gente... Hoje eu vou ignorar a Manu e a Graça por 4 minutos. Por 4 minutos. No título tá 10 e o vídeo tem 9 minutos. Vou gravar um vídeo igual, ignorando meu golfinho de plástico por 10 minutos, né, Cirilo? Quer dizer, putz, já perdi. Nossa, eu sou burro, né? Olha o quanto de coisa aleatória tem aqui. Quantos custa? É pra acabar, né? Nenhuma visualização. O que leva um ser humano a ver a sua publicação, aí você coloca tudo explicadinho, o valor, o link do WhatsApp, aí vem um ser humanozinho e coloca, quantos custa? Me chama no Zap. Gente, vão prestar atenção mais, né? Por que que tem kkkk no vídeo? Isso é engraçado! É, foi engraçado isso aí, velho! Fala pra mim! Amostrando minhas coisas não oficial do BTS. KKKK. Então, hoje eu tô aqui pra mostrar minhas coisas não oficial do BTS, do Bangtan. O quê? Do Bangtan? Que é Bangtan? BTS, também conhecido como Bangtan Boys. Você sabia? Puxa a vinheta. Parei. Eu comprei um negócio e ia chegar agora em setembro. Meu Deus, cachorro. Voltamos. Do nada o cachorro ficou putaço. Agora em setembro. Meu Deus, cachorro. O cachorro tá falando, eu não gosto de BTS. Eu não gosto. Eu ganhei dela e eu amei muito. Eu usei. Tá, vamos pegar um vídeo aleatório aqui. Eu não sei pra quem é essa tal de Analise, que o meu dinheiro tá na mão da Analise, meus 600 conto. Eu não sei quem é essa mulher. Matando o porco no celular. Eu já... Nossa, humor. Hashtag humor no face. Vejam o vídeo apenas. KKKK. Falou pra ver o vídeo, então vamos ver. Ei, pessoas, tudo bem com vocês? Não. Vamos filtrar agora hoje. Treinando o Zerinho pela primeira vez. Quase caí. KKKK. Família, eu quero tentar dar um zerinho, pelo menos um zerinho completo. Será que a gente consegue nesse vídeo aqui de hoje, família? Eu sei fazer um zerinho completo, mano.
se você não tiver seu limite, se você não conhecer o limite, você continuar, é a hora que os caras caem, que você cai. O cara tá dando um workshop aqui de como dar zerinho na moto. Ó! Já desce mesmo. Já vai, mano, vai! Outro dia aprende. Tá difícil, hein, mano? Não, João. Vai, mano! Do grau, bicho, é. Ó! Ó! Eu tô falando. Ah, família, eu consigo mais ou menos, sei lá, 75%. Eu passei o vídeo inteiro. O cara não conseguiu! Caraca, velho, perdi meu tempo de vida. Nosso catavento, kkkk. Gravar um vídeo pro YouTube, que eu perdi a vergonha, porque se meu marido perder a vergonha de fazer isso aqui. Que isso, meu bem? Papaizinho. Agora vai atrair o bem. Esse é catavento ou paravento? É catavento ou paravento? Essa foi boa. O catavento, as árvores tá se mexendo lá atrás. E o catavento não, mano. Deu ruim esse catavento aí, hein, velho. Tem uns vídeos que eu fico com muito medo de clicar, eu não tô zoando. Não de ter algo errado, é mais um medo de vergonha alheia, sabe? Mas eu vou clicar, tem um vídeo aqui, ó. KKKKK, desareia. Então, Bruno, eu vim aqui te falar que você é mão de vaca, porque tu foi pra ir pra dentro comer o seu lanche. Mas fica ciente que ninguém quer seu lanche não, bonita. É bom que dá uma dor de barriga, uma desarreia. E você caga o dia todo, tá? Ou sua mão de vaca? Seu brother, tem umas lives aqui, hein? Vamos pegar uma live bem aleatória. Free Fire ao vivo. Contrata nosso patrão, kkkk. Se tem kkkk no nome, nós tá entrando. Deus quiser, o YouTube vai recomendar a live. Amigão, joga Fortnite. Eu ia num treinamento aqui pra esquentar. Joga. Salve Scott. Minecraft. Anda aqui. Eita, cara, que flex aqui? Mentira! Tá, porra, eu vejo teu vídeo todo dia, seu corno. Nem ferrado. Amigão, joga Fortnite. Ai, tem que ser um corno, né, cara? Tem que inventar, né, moleque? Ô, eu racho de rir com esse cara, mano. Ave Maria aí, ó. Te amo, moleque. Papo reto. Eu racho de rir com teu vídeo, mano. Vai jogar Fortnite. Ficar falando muito, eu vou ir na tua casa comer teu caneco, meu parceiro. Ah, eu moro no Rio, tá achando o quê? Que eu não boto um cano na tua cara, não? É nóis, Kaique. Te amo, é moleque. É nóis, mano. É nóis, velho. Maria, doido. Cê é louco. O que esse moleque tá fazendo aqui? Esse cabeça de rola. Tropinha, bora fazer um sequestro lá naquele golfinho dele lá, mano. Bagulho é passar o rodo no golfinho do moleque. Cê é louco, animou meu dia, viado. Tá, porra, do nada. Mano, valeu, Carioca, mano. Tamo junto. Nossa, que aleatório. O cara me assiste, velho. Esse foi o vídeo. Muito obrigado por você ter assistido. Eu não entendi nada desse vídeo aqui, mano. Mas deixa o like aí, se inscreva no canal. Confira os outros vídeos, né, Cirilo? Eu vou dar um beijo no Cirilo agora pra acabar o vídeo.